have got a good line on him. Atenção, homens! Cara, tomando o cara pular de um galho pro outro, o maluco simplesmente se joga fora do galho. Ah, não tem condição. Clear shot. Atenção, homens! O cara me atacou na fumaça, mano. Ah, não. Pelo amor de Deus. A fumaça não era minha, era do cara, né? Também tem isso. Sobe, infeliz. Puta que pariu. Só. Caraca, a câmera não tá nem aqui, né? Agora que eu me liguei. Tô transmitindo com câmera, ela tá filmando a parede. Que menino é esse? Ai! Foi olha, pra quem tava querendo assistir. Sobe esse. Mereço. Na caverna. Thank you.
E tu matou os caras? Vem, o seu bosta. Que merda. Isso é por ajudar, os casacas vermelhas. I need to talk to this guy with honor. Blessings on you, sir. Thank you. Esse barulho irritante dizendo que tem um assassino aqui perto.
Enquanto estivermos com a mulher de refém, esses Oneida não ajudarão os ingleses. Venerável. Meu nome é Shay Patrick Cormac. Sou um amigo. Um amigo de fato. Tens a gratidão do meu povo, Shay Patrick Cormac. Enquanto caminhares por esta terra, terás um lugar conosco, dentre nós. Agradeço-lhe. Eu é que te agradeço, jovem. Farias a gentileza de caminhar comigo? Eu me chamo Onatá. Meu povo acredita em uma lenda que fala sobre como surgiu a Terra sob nossos pés e como o bem e o mal chegaram neste mundo. A Mulher Celeste espalhou sua sabedoria por toda a Terra. Se seguirmos o seu caminho, aprenderemos a verdadeira história do nosso povo. E talvez até descobriremos a recompensa trancada na caverna. Se tu és o herói que acredito que sejas. Tu me honras assim, venerável. Tu honras a nós, Shay Patrick Cole. Adeus.
Opa, fala. Quem entrou aí no grupo? Que eu nem sei, rapaz. Fala, Choco, beleza? Tranquilo? Não, minha mulher tava com um probleminha ali. Aí eu fui. É, tô dando uma olhada aqui. Aí a tia aqui pediu pra eu olhar a porta, me deu um mapa com as paradas. Falta as outras portas. Tô dando uma adiantada aqui. Daqui a pouco a gente vai gravar aí um nas Nerdcast rapidola pra expectativas de BGS. Só pra não dizer que a gente não fez, né? Cara, assim, eu me surpreendi porque eu esperava que ele fosse menos, né? Por ser até um último assassino ali, eu achei que ele seria algo tipo um remendo, né? Não fizemos o último assassino pro 360, então, fica com esse aí, alguma coisa assim. Mas não, cara, muito bom, gostei bastante. Ele tá bem divertido, bem equilibrado. O mapa dele é grande, não é um mapa pequeno. Ele tem três, na verdade ele tem três mapas, né? Ele tem um mapa de Nova York, que é o um mapa terrestre, basicamente o um mapa da cidade de Nova York. Ele tem um mapa daqui desse River Valley, que é um vale que você entra com barco. Que tem entre cavernas, pequenas aldeias, né, para você explorar. E tem o Mar do Norte, que é o Atlântico Norte, que você chega às partes bem geladas, com iceberg, coisas bem legais. Cara, muito divertido. Bastante coisa para fazer, para variar, né, como todo bom Assassin's Creed. Coisa para cacete para buscar no mapa. Caça e tudo mais, mas e aí eu tô me divertindo aqui. Correndo a. E o crente que eu tava conversando com o cara foi embora, mano. É assim. Aí eu já sei mais ou menos onde deve estar. Boa sorte.
Tem a viagem rápida mesmo e... Dá um salto aqui, porque senão... Porra, andar alto de matagal ali. Então, vamos lá. Tem... Esse baú primeiro. Coelho eu já tenho um monte. Ele não pula pra cima, porque é burro. Porque ele só pula quando ele não tem que pular. Dois coelhos na esfola.
É lebre. Depois eu vou ver quanto de lebre eu preciso para poder vender o que eu não preciso, né? Eu sabia que ela ia fazer isso. Até daria, se eu tivesse feito a tempo. Tivesse como vida ali por cima, pulava em cima da música. Yes! Ó, pegador de música que tem, rapaz, presta atenção. Vambora. Bora nadar, que o mar é grande. Tem umas paradinhas pra fazer ali embaixo, porque já sabe, né? Eu fui lá, tem dinheiro aqui. E tem dinheiro aqui da frota. Isso é a minha campanha naval. 301 aqui.
889 aqui. Setecentos e vinte aqui. Cap França. Quem é aquilo? Parece um. Gastei 4, 8 libras de custo pra ganhar aquela porrada. Aquilo ali me parece um. Não, não é um Urique, não. Era. Miscuna. Demorou a tirar. Sambau. Vai, vai. Rebé, vai. Savana. São dois scooters. Pronto, eles vão atirar primeiro. Vou bater nos meus barcos, vai começar a. Ainda foi. Olha a savana, ela precisa de batalha? Savana tá ficando difícil. São dois scooters, me parecem. É, dois scooters. Eu não consigo ver por causa do quadrado do chat.
Então, vamos sair da missão navais. E vamos ver o que, que eu posso fazer aqui. Na verdade, eu quero comprar uma ou outra melhoria do Morra, mas aqui já tá tudo, aqui tem tudo. Ok, pré-requisito, pré-requisito. Opa, custo, eu não tenho dinheiro, é 30 mil, né? Morteiro, fechar o morteiro. Disparo pesado 15 mil. Senhor Escaldante, a última coisa que eu vou fazer, mas eu vou fazer isso aqui. Disparo pesado. Dá-me difícil de adquirir, de adquirir, mas é demais. Só falta a força do pão, acho que é 4 mil. Ai, então vamos lá. Vamos vender. Vender carga. Tabaco fazendo tudo. Pedra. Eu vendo 100. Ah, tá, 200. Beleza. Vou ficar com 544 pedras. Não preciso nem nada. Lebre, eu tenho 22. Por mais que eu use, eu não vou. Não acredito que eu use mais de 7. Doze peles de castor. Vou vender isso. 4. Vou ficar com 10. Pele de lebre. Posso vender 5. Nada demais. Faço melhoria do arpão e pronto, não preciso de melhoria de mais nada na pesca. Faltam poucas melhorias pro seu Morrigan. E vamos ao convés. Uma boa rodada. E agora a gente já tá pronto. Aonde ele quer que eu vá? Eu não sei porque que a caverna tá com viagem rápida, mas já que tá com viagem rápida, eu vou fazer. So much blood.
I tire of these endless skirmishes. Blood and ice. That is all this new world has brought me. Come on, man. Just a little more. Just one, just a little bit. Come on, man. Can't last forever. Quem que manda é eu. Mexi pra lá, mexi pra cá. Meu Deus, não, olha isso. Isso é doideira minha. Acho que elas se meteram numa briga no meio do meu caminho, parceiro. Será, ó. Para melhorar, chove.
E aí? Alto pra caralho. Beleza, olha isso. Que animal é este? Urso negro. Então, eu vou tentar fazer o seguinte: pegar aqui, pra cá, pra cá, pra cá. Totem, urso negro. Pego aqui, figura legendária, pai, e volto pro barco. Mais ou menos isso que eu vou tentar fazer. Vamos ver se dá pra dar a volta. Vamos trocar, né? Thank you.
Cara, deu uma volta que eu nem sei pra onde eu vim. E nem sei pra onde eu vou agora. É, eu vou tentar chegar aqui. Aqui só finge que dá pra mim sair. Era justamente isso que eu não queria, voltar para a caverna. Ô mal. Catatau. Reclama com Zé Colmeia. Vamp Ranger 1723. Beleza aí? Entrou e saiu, nem vi. O povo entra tão rápido e sai tão rápido que a gente nem vê. Eu vou fazer essa porra aqui. Tá lá o pilar nativo. Bom, pode ser esse que tava, esse. Bom, pra ser esse tem que ser ou esse aqui. E cacete! É o raio do Esparta! Será já é manhã?
Outra peça lá pra abrir aquele portal maluco lá aí. Pegar as paradas agora, peraí. Volta. Parada aqui atrás. Parada aqui pra lá. Isso aqui já tem viagem rápida. Eu não preciso. Ih, caraca. Aqui ainda tem isso. Ainda tem aquilo lá. Que é isso, gente? Faça isso, não. Filho da puta. É melhor tentar dar a volta por cima. Até aqui tem como, né? Ai, mas é tanto sofrimento, sabe? Fazer uma coisa tão boba. Por cima.
Mano do céu! Que passeio foi esse que eu dei? Olha como eu tô longe do barco. Ah, tem nem viagem rápida pro barco. Fazer o seguinte. Eu vou tentar ir pro barco. Não, peraí. Dei mole. Como assim? Você vai atravessar de um lado pro outro. É mais rápido. Muito mais. Ó, aí tu pula. Aí tu puxa o mapa. No mapa tem. Tem isso aqui, ó. Já atravessei, agora só ir aqui. Não, pra lá mesmo.
Nisso tudo é só porque eu só ia dar uma passadinha. A merda toda é, pra sair de lá, ou eu saio por cima, ou eu saio por baixo e já faço os dois fortes. Quer saber? Eu vou detonar esse forte. Médio. Pô, já detonei o difícil. Médio não tem nem graça. Soltar e ajustar. So handy, me boy, so handy. Why can't she be so handy? Oh, handy, me boy, so handy. Oh, apple of this yard must go. Libertai as mestras! Soltai as amarras! Meia vela! Quanto mais... Ninguém merece esses caras cantando. Oh, merda. Esse? Não quer nem saber, é um Brig 25. Deve ser um Brig 17. Vou reparar meu barco e vou atacar o forte.
Extras soltas! Vamos! Soltai todas! Recolher velas e estai! Ah, tá de sacanagem que você não quer abrir o... Caralho, o que que foi isso? Matei bacana esse, hein? Só esperei o cara pra sair. Fechei. É meio forte. Todo meu. O chato é que eles falam esses ingleses aí. É, já dominei uma boa parte aí. Thank you.
Vem, responde a pergunta do... Que serviço posso prestar? Tu viu que o cara chega também do pulo, né? Eu chego no pulo, o cara já dá um pulo ali no telhado, pá. E aí, irmão, que eu passei a atender, tal. Querido, esse querido. Ah, esse aqui é o morteiro, esse aqui. Tem esse aqui, tá, também. Falta aí, ó. Falta a grana, a gente tem que levantar a grana. Mas a gente levanta a grana daqui a pouco. Sai da minha frente, porra. Thank you.
Eu já saio jogando terceira e acelero, mano. Comigo é assim. Não tem esse papo, não. Eu dou o gás no bicho e sigo. Ele era um Minas, olha. Ai, caralho. Tirar as vergas do vento. Tem um bicho ali que eu não sei o que é, mas a gente já vai descobrir. Rapidola. Indo não, já tô na água. Você que demorou a perceber. Já tá rolando uma treta aqui. Ele para no meio da luta, sobe lá na parada, arranca. Entendeu? Porque é de suma importância. Pronto, acabou a parada. Mata, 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 mata. Não mata, mano. Depois que ele mata o capitão, não mata mais ninguém. Correto. Eu nunca vi um fino bando de soldados. The king would be proud. This is one for you, man. Ah, não tem essa. Não tem nada de levar ninguém pra casa. Let us celebrate this resounding victory. É, celebrando que ninguém morreu hoje, porra. Eu sou um cara maneiro, não deixei ninguém morrer. Vai, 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 vai. Vamos lá, o que tem aqui de bom? Ó, outro urso negro. O baú tá aqui. Porra, essa. Conflito de fronteira.
Era isso? I say we raid the captain's rum reserve and celebrate. He won't mind. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Puxou, jogou o cara no chão, alguém mata. É, beleza, vambora. É, pela glória do papai papudo. Aí eu não saio daqui. Como eu tô do lado do Gun, da lebre, eu vou fazer. Tá bom, né? Já tem uma porrada esfolada. É que eu quero abusar da sorte agora.
Rapaz, quase que o Catatau me leva. Porra. Vamos ver se tem outro Catatau aqui. Eu poderia ficar de bobeira aqui, esperar, mas... Tchau, Catatau. Nossa, tá mais que o suficiente. Assim que eu aparecer, clique e virar para o outro lado, porque senão alvo. Eu tô aqui mesmo. O cara gritou meia hora, mano, pra até o chão. Destrua a reserva de pólvora, acenda o sinal de fumaça, localize e mate o capitão francês. Ah, legal. Quase. Começou o campeonato internacional de treta. É, o cara tem um machado, maluco. E granadas, ó. Pou! Não mata ninguém, né? Eita! Ah!
Je peux la battre. Pronto. Não morreu. Someone call for help! This is unacceptable! Je peux le tuer d'une balle. O que vocês querem que eu faça? Ah, eu vou correr do meu anjo na carta.
Tenhora, acho que você pode ser silencioso, Tenhora. Acho que você faz um burburinho. E tem hora que você mata todo mundo mesmo, que eu não tô nem aí pra isso. R$ 1.600 em grana. Ah, moleque, encharra a bucha de dinheiro. Mas, na verdade, eu não tinha vindo aqui pra fazer isso, não. Beijinho, cuei. Nada disso eu quero. Que eu quero aqui, eu já fiz, na verdade, era me posicionar melhor. Para detonar isso aqui. Até a musiquinha do... Isso aí é preconceito. Mate o negreiro, localize e mate o líder da gangue, retire a gangue da... Matar. Eu odeio esse barulho.
Right there. Time to die. Esse já foi. Rapidinho, né? Eu corro na posição. Põe pra ele pular. Ele, em vez de pegar a posição e pular, não. Ele pula de qualquer ângulo torto que é pra morrer. Vagabundo. Eu espero que você volte lá em cima, na onde eu tava. Toda. Ah, aí sim. You're on our territory. Thank you.
Vem, vem logo. Isso. Morre aí. Tá muito chato. Deu mole e passei. Como é que ele dá as costas assim, mané? Deu as descostas pra mim, eu... Petei ele. É meu, tudo meu, rapaz. Tudo é meu aí. Tudo é meu. Bom, galera. Mais duas horinhas já. Lindinho, lindinho. Tchau, tchau. Vou gravar o NNC.